Cheguei de na mão desta menina, filho. E levei ela no salão. Essa macho ré. A régua. Segura. Se for um amadão. Toque, toque, toque que está aí não tá com nada. DJ, toque que está aí, não tá com nada. Segura! Eu vou que vou, eu tô legal. Na hora do almoço, põe no balanço geral. Eu vou que vou. Essa aqui mesmo, Alan. Tudo ok aí? Pronto. Meu amigo Alan Pita, que tá com o cabelo cortado, tá mais bonito, tá mais elegante, charmoso, né, Alan? Alanzão deu um trato ali no visual. Daqui a pouco você vai acompanhar. Quem mudou o visual também hoje foi uma pessoinha ali, né? Botou um chapéu novo. Hã? De quê? Aí. Tá prestando não, teu também. Pega lá uma pílula lá na minha mochila, viu? Tá não. Quem veio, ó. Pronto. Oi! Aí, foi, vem pra cá pra falar aí. Apresenta aí teu visual novo. Olha aí, ó, o visual novo pra você que tá em casa agora, ó. Gostaram? Bom dia, boa tarde, boa noite. Aí, rapaz. Tá bonito mesmo. Tá lindo. Isso aqui, ele é amassado, é? É amassado mesmo. É de fábrica. É, né? Foi, ó. Bem pertinho pra você que tá em casa agora, olha aí, ó. Nossa, falta aquele fazendeiro. Não, parecendo aquele fazendeiro, né, Alan? A homenagem ao Alan. Alan? Pronto. A partir de agora estamos começando o seu balanço geral na tela do seu canal 5, emissora do Sistema Veneza de Comunicação, afiliada à Record TV. Hoje quem vai balançar é sua morte, viu? Balança aí. As câmeras não podem nem balançar, né, Alan? Balança. Hã? Rapaz. E Alan, bora combinar a partir de segunda-feira, viu? Só vai ficar só uma pessoa aí. E tu vai vir pra cá, viu? Pra balançar aqui dentro também, viu? Sacudir a estrutura todinha aqui da Record, viu? Vai não. Balançar a porta. Não vai não. É. Pula bem pro pessoal de casa ouvir o barulho. Vai lá. Dá um pulo aí, vai. Dá um pulo tu aí. Vai lá. Não, alto, vai. Alto? É. Um pulo alto. Vai bem, Alan. Bota a nossa vinheta do Giro de Notícias. Vai lá, Alan. Ia caindo. Cadê? O que foi aí de novo? Aí, vai lá. Começando o seu giro de notícia, motocicleta com registro de roubo é recuperada em Caxias.